Bom dia a todos e a todas. Está aberta a 32ª sessão da 2ª Câmara do Tribunal de Contas dos Municípios. Verificada a existência de quórum legal, declaro aberta a sessão. Em discussão e votação dada à sessão anterior, não havendo o que discutir, em votação, senhores conselheiros que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. A palavra à secretária para a leitura de correspondência. Bom dia, senhor presidente. Nós não temos correspondências hoje. Ótimo. Palavra franqueada, senhores conselheiros. Conselheiro Raimundo Moreira. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas conselheiros. Bom dia, doutora Aline. Bom dia, secretária. Presidente, eu solicito a retirada de pauta de dois processos. O de número 161-87-21, denúncia referente à Prefeitura de Barreiras. E o processo 16-193-21, denúncia referente à Prefeitura de Porto Seguro. Então, retirada de pauta os municípios Barreira e Porto Seguro, solicitação do conselheiro Raimundo Moreira. Ordem do dia hoje, sorteio de processo, conselheiro Cláudio Ventim. É Cláudio Ventim ou Antônio Carlos? Carlos, senhor presidente. Conselheiro Antônio Carlos. Pois não, senhor presidente. Bom dia a todos, bom dia, senhor presidente, bom dia, demais conselheiros, bom dia, Ana. Deixa eu ver se já está disponível aqui. Vou atualizar aqui. Pois bem, já estão disponíveis os processos para sorteio. São 21 processos para o gabinete do conselheiro substituto Antônio Carlos. Foram sorteados os processos de aposentadoria, o de número 17630E19, do município de Campo Formoso, que tem como beneficiário a senhora Rosa Maria Ferreira de Araújo Dias. Segundo processo é o 14068E21, também de aposentadoria, do município de Salvador, e tem como beneficiário o senhor Luiz Carlos da Silva. Terceiro processo do município de Salvador é o 13534E21, aposentadoria, e a beneficiária é a senhora Maria José Pinheiro Ferreira. Temos também o processo 11720E21, do município de Camaçari, uma aposentadoria que tem como beneficiária a senhora Ludmácia Maria Souza Ferreira Oliveira. Também temos o processo 09574E21, de Salvador, aposentadoria, a beneficiária é a senhora Juscelia da Silva Macedo, e também temos a aposentadoria 02664E20, do município de Itabela, cuja beneficiária é a senhora Francisca Ferreira Flores, e por último, temos o processo de pensão 01940E21, do município de Jequié, que tem como beneficiário o senhor Elvídio Cunha Cavalcante Júnior. Para o gabinete do conselheiro substituto Antônio Emanuel, também temos sete processos. O primeiro é de aposentadoria, o 14246-21, do município de Jacobina. A beneficiária é a senhora Leira Cristina Oliveira Santos. O segundo processo é o 13918-21, do município de Salvador. A beneficiária é a senhora Isabel Cristina Ramos Costa Oliveira. O terceiro processo de aposentadoria, nós temos o 13118-21, do município de Umburanas. O beneficiário é o senhor Vicente Aronildo da Silva. O outro processo é o 118-56-21, de Camaçari. A beneficiária é a senhora Celeste Maria Silva Maltês. Temos também o processo de aposentadoria 110-22-21, do município de Juazeiro. A beneficiária é a senhora Débora Amorim Regis. E temos também o processo de aposentadoria 064-24-21, do município de Juazeiro. A beneficiária é a senhora Sandra Regina Carvalho da Silva Souza. E, por fim, temos o processo de pensão do município de Salvador,
o 34, 56 a 21, que tem como beneficiária a senhora Clara Aparecida Nílio Gouveia. Nílio Gouveia. Para o gabinete do conselheiro Cláudio Venti, temos os processos de aposentadoria 14, 114 a 21, do município de Salvador. A beneficiária será Rubenita Carvalho de Oliveira. Temos o processo 13536-21, também de Salvador. O beneficiário será o senhor Hélio Souza dos Santos. O processo 12414-21, Serra Dourada. A beneficiária será Maria da Soledade Campos de Jesus. Também temos o processo 12232-21, do município de Itabela. E a beneficiária, a senhora Sibene de Carvalho Miranda. Temos o processo 116.82.21 do município de Camaçari. Beneficiário João Almeida Caldas. Temos também para o município de Umburanas o processo 093.50.21. E o beneficiário, o seu Alvenir Batista da Silva. Por fim, temos o processo de pensão do município de Salvador, que é o 087-80-20, e a beneficiária será Zilda Maria da Cruz Silva. Esse é o sorteio, senhor presidente. Obrigado, conselheiro Antônio Carlos. Conferência de decisões. Com a palavra, conselheiro Fernando Vitor, para conferir suas decisões. Todas conferidas, presidente. Conselheiro Raimundo Moreira. Conferidas, presidente. Conselheiro Antônio Carlos. Conferidas, senhor presidente. Conselheiro Cláudio Ventim. Todas conferidas, senhor presidente. Dou por conferida todas as minhas decisões. Com a palavra agora o conselheiro Raimundo Moreira, para relatar a denúncia com medida cautelar referente à Prefeitura de São Paulo. A barreira foi tirada do pau, do Porto Seguro também. Então, Vossa Excelência, passou aqui a vez de Cláudio Ventim, para relatar processos de aposentadoria, conselheiro Cláudio Ventim. Pois bem, senhor presidente, são sete processos, todas aposentadorias voluntárias, sendo o primeiro o 01520E21, Jacoprev, do município de Cuidado, que eu Jacobina, estou consultando o livro. do senhor João Raimundo Eu Alves. O segundo é o 01808E21, também Jacoprev. Tenho como beneficiada a senhora Neuma Porto Dantas. O outro é o 08166E21, do IMUP, do município de Correntina. Tendo como beneficiada a senhora Raimunda da Conceição Souza Rocha. O outro é o 09530E21, IMUP também. Sendo beneficiada a senhora Silvani Brandão da Silva. O próximo é o 11216E21, do município de Camaçari, tendo como beneficiar a senhora Solange Jesus Freitas. O 11520E21, também do município de Camaçari, tendo como beneficiada a senhora Eleni de Oliveira Bastos. E, por último, o processo 17842E20, Capreme, que é do município de Itabela, tendo como beneficiar a sua Liane Maria Oliveira Borges. Esses processos, senhor presidente, senhores conselheiros, todos foram examinados pela DAP, possuem também parecer da assessoria jurídica, e nada foi anotado nesse processo que não venha a possibilitar o seu registro. Então, nossa proposta de voto, senhor presidente, senhores conselheiros, senhora procuradora, é que todos esses processos são legais para fins de registro. Em discussão, voto do conselheiro Cláudio Ventim. Não havendo o que discutir, em votação, senhores conselheiros que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. A palavra agora, conselheiro Antônio Carlos, para relatar o processo de sua responsabilidade. Pois bem, senhor presidente, são cinco processos de pensão por morte. O primeiro processo é o 07512E21, que tem como beneficiária a senhora Tereza Maria dos Santos. É uma pensão do município de Salvador. O segundo processo é o 11564E21. A beneficiária é a senhora Hilda dos Santos Brito, também no município de Salvador. Terceiro processo
É o 115-81, E21. O beneficiário é o senhor Afonso Delbrando Barbuda, do município de Salvador. O quarto processo é o 116-22, E21. A beneficiária é a senhora Lúcia Maria Santos Lima, também no município de Salvador. E o quinto e último processo é o 093-83, E21. Do município de Camaçari e o beneficiário, o senhor Givaldo Benício dos Santos. Esses processos, todos eles passaram pela ADAP, né, e também pela assessoria jurídica. Esses dois órgãos manifestaram-se pela legalidade do processo. Em seguida, todos eles, com exceção desse quinto processo, que é o de Camaçari, passaram pelo Ministério Público, que opinou pela emissão de pronunciamento pela legalidade da concessão dessas pensões, de modo que, senhor presidente, as minhas propostas de voto são todas pelos registros desses atos. Em discussão, os votos do conselheiro Cláudio Vini, desculpe, Antônio Carlos. Não havendo o que discutir, em votação, senhores conselheiros que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Agora, passa a presidência ao conselheiro Raimundo Moreira, para que eu possa relatar os processos de minha responsabilidade. Por obséquio, conselheiro. Pois não, presidente Mário. Com a palavra, Vossa Excelência, para relatar o processo 083-59-E21, contas do Consórcio de Desenvolvimento do Circuito do Diamante de Andaraí, exercício 2020. Oi, não, presidente. O gestor João Lúcio Passo Carneiro. Trata-se de prestação de contas do Consórcio Intermunicipal de Desenvolvimento do Circuito do Diamante da Chapada Diamantina, correspondente ao exercício financeiro 2020, de responsabilidade do senhor João Lúcio Passo Carneiro, cuja sede fica na cidade de Antaraí. Devidamente notificado, o gestor apresentou suas razões de defesa acompanhada dos documentos. O Ministério Público Especial de Contas se manifestou por meio do parecer MPC 1464-2021, opinando pela aprovação, com ressalvas, com aplicação de multa ao gestor, com base no artigo 71, parágrafo 2º da Lei Orgânica do TCM. Consta nos arquivos deste tribunal o protocolo de intenções subscrito entre o consórcio público e os entes consorciados, as leis municipais que ratificaram o protocolo de intenções e o estatuto social do consórcio, observando o disposto do artigo 19º da Resolução TCM 1310-2012. Foram repassados valores em quantidade superior aos previstos nos contratos de rateios, no montante de R$ 104.468,89. A defesa alegou que refere-se à contrapartida de convênios celebrados com o governo federal e ou estadual, conforme aditivo de contrato, contudo, não foi possível identificar nos documentos anexados aos autos, os respectivos aditivos aos contratos de rateios. Em relação a execução orçamentária e financeira da entidade, remanesceram as irregularidades relacionadas à ausência de remessa incorreta pelo Sistema Integrado de Gestão, SIGA, de dados e informações da gestão pública municipal. O orçamento foi elaborado sem critérios adequados de planejamento, foi apresentado em sede de defesa o relatório de controle interno, todavia sem atender às disposições da resolução TCM 1379-18. Foram identificadas divergências no lançamento de dados constantes nos demonstrativos contábeis do sistema SIGA. Em sede de defesa anual, foram apresentados os comprovantes de pagamentos das multas aplicadas pelo TCM, de número 03516-17 e 05523-19, não havendo pendência relativa à multa vencida em 31 de dezembro de 2020. Faço o exposto de com fundamento do artigo 40, inciso 2º, combinado com 42 na Lei Complementar 0691, votamos pela aprovação, porque regulares, porém com ressalva das contas do Consórcio Intermunicipal de Desenvolvimento do Circuito de Diamantes da Chapada Diamantina, exercício financeiro 2020, de responsabilidade do senhor João Lúcio Passo Carneiro, aplicando-se ao gestor a multa no valor de R$ 1.500. É o voto, senhor presidente. Em discussão, o voto do conselheiro Mário Negro Monte pela aprovação com ressalva das contas do Consórcio Intermunicipal de Desenvolvimento Circuito Diamante da Chapada Diamantina. Responsabilidade do gestor, senhor João Lúcio Passos Carneiro, a quem se lhe aplica multa de R$ 1.500.
Encerrada a discussão, não havendo divergência, está aprovado o voto do conselheiro Mário Negomonte. Continua com a palavra agora para relatar o processo 08439E21, prestação de contas da Fundação Cosme de Faria, Salvador. Olá, presidente. O gestor foi Geraldo Alves Ferreira Júnior. As contas ingressaram no TCM do prazo legal. O gestor foi notificado, apresentando seu esclarecimento. O relatório anual registrou ausência de remessa incorreta de dados e informações pelo SIGA. Foi identificada falha no relatório de controle interno. Não foi registrada pendência relativa à multa de investimento em 31 de dezembro de 2020. Nossa decisão é aprovação com ressalva, senhor presidente. Eu voto. Em discussão, voto conselheiro pela aprovação com ressalva das contas da Fundação Cosme de Farias, responsabilidade do senhor Geraldo Alves Ferreira Júnior, a quem se lhe dá ampla quitação. Encerrada a discussão, em votação, conselheiros que estão de acordo, permaneçam como se encontram, aprovado. Ainda com palavras, Vossa Excelência, conselheiro Mário, para relatar agora o processo de número 083-85-E21, prestação de contas da Fundação Gregório de Matos, Salvador. O gestor, senhor Fernando Ferreira de Carvalho, o relatório anual registrou ausência de remessa incorreta de dados e informações do SIGA, ausência de justificativa de preço para confecção de obras artísticas por meio de inelegibilidade de licitação no valor de R$ 190.552,49, em afronta ao artigo 26º da Lei de Licitações. Irregularidade identificada em processo de pagamento, uma vez que não foram apresentados comprovantes de pagamento aos prestadores, prestadores de serviço. Tal irregularidade configura falha na liquidação da despesa, impossibilitando essa relatoria de verificar a destinação dos recursos municipais. Por essa razão, imputa-se ao gestor ressarcimento com recurso próprio no montante de R$ 91,03. Foi identificada a elaboração de orçamentos sem critérios adequados de planejamento, inconsistências contábeis e falha no relatório de controle interno. Não foi registrada pendência relativa à multa no exercício com vencimento de 31 de dezembro de 2020. Nossa decisão é aprovação com ressalva do multa de R$ 1.500 e ressarcimento com recursos pessoais no montante de R$ 93.591,13. É o voto, senhor presidente. Em discussão, voto do conselheiro Mário Negomonte pela aprovação com ressalva das contas da Fundação Gregório de Matos, do de Salvador, da responsabilidade do gestor, senhor Fernando Ferreira de Carvalho, quem se lhe aplica multa de R$ 1.500 e determinação de ressarcimento com recursos pessoais na quantia de R$ 93.591,13. Encerrada a discussão, não havendo nenhuma manifestação em contrário, está aprovado o voto do conselheiro Mário Negromonte, que continua relatando agora processo 084-48-21, prestação de contas da Empresa de Limpeza Urbana de Salvador, Limpurb. Presidente, está me ouvindo? Estou Teve uma ouvindo. falha agora, está ouvindo? Foi de Então vou alfabeto. relatar. Agora estou ouvindo, sim. Foi não. Está falhando, mas o gestor da empresa Limpeza Urbana de Salvador, Limpurb, Leonardo Santos de Oliveira e Marcos Vinícius Passos Raimundo. Essas contas entraram no prazo legal do TCM, foram notificados e apresentaram seu esclarecimento. O relatório não registrou irregularidade. Agora, Relativa à multa no vencimento de dezembro. houve um Valeu? corte. Houve um Bem corte, estabelecido. conselheiro. Foi não. Voltou? Está normal? Está normal agora. Então vou retornar. O relatório anual não registrou irregularidades, não foi identificada a elaboração de orçamento sem critérios adequados de planejamento, não foi registrada pendência relativa a multas. Nosso voto é aprovação com ressalva, senhor presidente.
Em discussão, voto do conselheiro Mário pela aprovação com ressalva das contas da Limpurb, Salvador, da responsabilidade dos gestores, senhores Leonardo Santos de Oliveira, período 18 do 6 a 31 do 12, e Marcos Vinícius Passos Raimundo, período de 1 de 1 a 17 do 6. Encerrada a discussão, em votação, não havendo nada em contrário, está aprovado o voto do conselheiro Mário Negromonte, que continua ainda com a palavra agora para relatar o processo 10.381-20, prestação de contas da Câmara Municipal de Piatã. Não, presidente. O gestor Pedro Paulo Macedo, essas contas ingressaram no prazo legal. O relatório anual registrou algumas irregularidades, como utilização de procedimento licitatório inadequado e nem tomada de preço 01-2020 e 02-2020, em desatendimento ao disposto na instrução TCM 001-2015, que prioriza o pregão eletrônico. Ausência de publicação de tomada de preço em jornal de grande circulação, em afronta ao artigo 21º, parágrafo 3º da Lei 8.666. Especificações excessivas no objeto de tomada de preço 002-2020, prejudicando a competitividade do certame. Foi repassada à Câmara Municipal a título de odécio R$ 1.879.360,98. Foram realizadas despesas de concessão diária no valor de R$ 6.610. Respondendo a 052 de despesa pessoal. Não houve inscrição de resto a pagar. A despesa orçamentária atendeu o limite estabelecido 29A. Despesa realizada com folha de pagamento de dinheiro estabelecido na Constituição Federal. O subsídio pago ao vereador atendendo os parâmetros legais. O índice de transparência pública foi 5,56, uma avaliação moderada. Relatório anual do controle interno. Atende às exigências legais. Foi registrada multa contra o gestor nas contas, porém houve o devido à anexação e comprovando pagamento. Nossa decisão, aprovação com ressalva e multa de R$ 1.000, senhor presidente. É o voto. Em discussão, voto do conselheiro Mário Negromonte pela aprovação com ressalva das contas da Câmara Municipal de Piatã, responsabilidade do senhor Pedro Paulo Macedo, a quem se lhe aplica multa de R$ 1.000. Encerrada a discussão em votação, conselheiros estão de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado o voto do conselheiro Mário Negromonte, que continua ainda com a palavra. Agora, para relatar o processo 10.521, prestação de contas da Câmara Municipal de Quixabeira. Parece que houve problema, né, com a... Parece que caiu. Só um minutinho, vamos aguardar um instantinho. Aguardar o retorno Depois você me retorna, final sim. do conselheiro Mário Negromonte. Eu estou tentando entrar em contato com ele aqui. Só um minutinho, viu, Olha, conselheiro? não sei o que está. Senhor presidente, Sim, conselheiro Antônio Carlos. aproveitando aí esse intervalo, em razão da queda da internet, eu gostaria de falar com o senhor que eu preciso fazer uma correção no voto que eu relatei, na proposta de voto do 093, do processo 093-82-21. Eu acabei dizendo que não tinha ocorrido a manifestação do Ministério Público de Contas, mas, na verdade, o Ministério
de contas, ele opinou pela emissão de pronunciamento. Esse processo, que Oi, não. é o do município de Camaçari, e tem como beneficiário o senhor Givaldo Benício dos Santos. Pois não. Solicito à senhora secretária, então, que faça, digamos, o apontamento. Obrigado. Muito obrigado, conselheira. A internet do conselheiro caiu, ele está me informando aqui agora. Oi, conselheiro. Conselheiro Moreira, o Oi, não. conselheiro Brumuth acabou de avisar que a internet dele caiu totalmente. Ele está tentando reativar. Então, eu sugeriria que o senhor fosse adiantando a sessão, colocando o conselheiro Fernando Vita, que ainda tem processos para relatar, e convide o auditor Antônio Rios para. Olha, parece que ele está retornando. Para assumir a votação. Ah, voltou. Então, obrigada. Oi, não, conselheiro Mário, está me ouvindo? Eu estou ouvindo. O senhor está me ouvindo também? Estou ouvindo. Então, Vossa Excelência Vamos lá. pode relatar à Câmara de Quixabeira. Relatar rápido antes que caia novamente. Pois não, presidente. O gestor Juscelio Barbosa de Oliveira, essas contas ingressadas no prazo legal, no TCM, o gestor foi notificado, o relatório anual não registrou irregularidade digna de nota. Não foram realizadas despesas com concessão de áreas. O índice de transparência pública foi de 6,57, uma avaliação moderada. O relatório anual de controle interno atende às exigências legais. Nossa decisão é aprovação com ressalva, senhor presidente, dessas contas. Em discussão, voto do conselheiro Mário Negro Monte pela aprovação com ressalva das contas da Câmara de Quixabeira, da responsabilidade do gestor, senhor Juscelio Barbosa de Oliveira, sem aplicação de multa. Encerrada a discussão, em votação, aprovado o voto do conselheiro. Devolvo a presidência dos trabalhos da sessão, conselheiro Mário Negro Monte, a Vossa Excelência. Muito Ou obrigado. não, conselheiro Raimundo Moreira. Muito obrigado pela atenção. Agora passo a palavra ao conselheiro Fernando Vita para relatar o processo de sua responsabilidade. O primeiro seria de Piauí, consórcio de contas do Intermunicipal, processo 09225E21. Pois não, senhor presidente, senhores conselheiros, doutora Aline, Ministério Público de Contas, gestor desse consórcio intermunicipal do Médio Rio de Contas, SIMURC, é o senhor Luiz Sérgio Suzarte de Almeida. Cumpriu os prazos regimentais de ingresso nesta corte. Não está na matriz de análise do nosso Ministério Público de Contas. Os exercícios precedentes do mesmo gestor, as contas foram aprovadas pelo conselheiro Raimundo Moreira e pelo conselheiro Alfredo, com ressalvas em ambos os casos, com R$ 2.500 e R$ 3.000 de multa. Nós temos aqui um quadro com os entes consorciados. Também os instrumentos normativos que dão forma a este consórcio. Temos também o contrato de rateio do exercício, com as despesas divididas entre eles. Algumas divergências nessas transferências de consorciados aos consórcios estão aqui todas registradas. Há consorciados inadimplentes, mas aqui determinamos que se efetuem as cobranças necessárias. Alertamos o gestor, inclusive, para esse fato. O relatório de controle interno informa
que diversos municípios, cito aqui, Apuarema, Piaú, Darumeira, Boa Nova, Manuel Vitorino, Nove Iá, se recusaram a assinar o contrato de rateio e já se manifestaram extraoficialmente que não querem mais participar do consórcio e que a administração do consórcio aguarda a manifestação oficial desses municípios para que se promova a exclusão dos mesmos. No entanto, os municípios de Apuarema e Manuel Vitorino não assinaram o contrato de rateio no exercício, mas tiveram executadas despesas nesse município, sem haver contribuições financeiras dos mesmos. Ainda de acordo com o relatório, apenas 9 municípios relacionados a seguir teriam assinado o contrato de rateio, estão eles aqui expostos. Portanto, um saldo de crédito a receber da ordem de R$ 14.700 desses consorciados, correspondendo a 7,23% do total pactuado. O consórcio tem um orçamento de R$ 2.865.000. As alterações orçamentárias ocorreram na cientificação anual. São apontados aqui alguns achados que devem ser considerados no todo do voto, inclusive casos de gastos sem comprovação, com as possíveis explicações do gestor. Passo muito rapidamente para citar que o balanço orçamentário tem um superávit orçamentário de execução de 77 mil e fração. Os restos a pagar foram processados. De sorte, senhor presidente, que já no mérito deste processo de relato de contas, nós vamos opinar pela aprovação com ressalvas, porque aprovação com ressalvas, dessas contas, com a aplicação de uma multa no valor de R$ 2.500 ao gestor, com a série de determinações também constantes do voto. É o nosso pensamento, senhor presidente, senhores conselheiros. Em discussão, o voto do conselheiro Fernando Vita, não havendo quem queira discutir. Em votação, senhores conselheiros que aprovem, permaneçam como se encontra, aprovado. Mais uma vez, Vossa Excelência vai relatar o processo das contas da Câmara Municipal de Abaíra. Processo 10.445-E21. Pois não, senhor presidente, senhores conselheiros, essas contas são de responsabilidade do senhor Norivaldo Luiz Silva. Elas ingressaram tempestivamente neste tribunal, cumprindo o que manda a lei. As dos exercícios precedentes foram aprovadas com ressalvas pelos conselheiros Raimundo Moreira e José Alfredo, com multas respectivas de R$ 2.000 e R$ 1.000, tem um orçamento de R$ 1.287.000. As alterações orçamentárias se deram dentro das prerrogativas legais. Nada de muito importante a ressalvar no relatório de acompanhamento. Do mesmo modo, nas análises administrativas, contábeis e financeiras. De sorte, senhor presidente, que chegamos ao mérito. No mérito, digo melhor, por aprovar porque regulares, com ressalvas nessas contas, com aplicação de R$ 1.000 para as poucas falhas consignadas no relatório anual. Fazem-se aqui algumas recomendações. É o voto, senhor presidente, senhores conselheiros. Em discussão, voto do conselheiro Fernando Vita, não havendo quem queira discutir. Votação, senhores conselheiros que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Mais uma vez, Vossa Excelência, conselheiro Fernando Vita, vai relatar processo da conta da Câmara Municipal do Boa Vista de Tupim, 10.267-21 é o número do processo. Pois não, senhor presidente, gestor, senhores conselheiros, doutora Aline Castro Rio Branco, gestor Sávio Bocão dos Santos, essas contas ingressaram tempestivamente, estiverem em disponibilidade pública, como pede a lei, exercícios precedentes, ambas aprovadas com ressalvas e ambas sem multas, tanto por este conselheiro como pelo conselheiro José Alfredo. As alterações orçamentárias se deram absolutamente dentro dos princípios legais.
do acompanhamento da execução orçamentária, praticamente nada a ressalvar. Passamos também muito rapidamente pelos dados administrativos, contábeis e financeiros, por ausência de, por desnecessidade de destacar qualquer fato que não conste do voto. De sorte, senhor presidente, senhores conselheiros, somos por aprovar, porque regulares, porém com ressalvas, as contas da Câmara Municipal de Boa Vista do Tupim, gestor senhor Sábio Bucão dos Santos, os nossos cumprimentos por ser a terceira conta do mesmo gestor que são aprovadas ainda com ressalvas, no entanto, sem multa. É o voto, senhor presidente, senhores conselheiros, senhora procuradora do Ministério Público de Contas. Pois não, conselheiro Fernando Vitor, em votação, em discussão, o voto do conselheiro Fernando Vitor, não havendo quem queira discutir. Em votação, o senhor conselheiro que aprova, permaneça como se encontra, aprovado. Mais uma vez, Vossa Excelência, vai relatar processo 10.222.021 das contas da Câmara Municipal de Candeias, exercício 2020. Pois não, senhor presidente, gestor, senhora Lucimeire de Jesus Magalhães Nascimento, contas que ingressaram igualmente no prazo, estiveram igualmente em disponibilidade pública, tudo quanto manda o figurino legal foi cumprido no particular. As anteriores foram aprovadas com ressalvas, com multa de R$ 3.000 pelo conselheiro José Alfredo. Esta Câmara tem um orçamento um pouco maior, R$ 19.638.000. As alterações se deram dentro dos princípios legais. Aqui no acompanhamento da execução orçamentária, alguns achados de liquidação irregular de despesa, já que a lei, no caso, não foi devidamente observada, ausências de informações ao SIGA, ausência de processos de pagamento, caso de divergência entre valor apresentado no SIG e encaminhado pela entidade, irregularidade de processo licitatório, caso de ausência de publicação resumida do instrumento de contrato na imprensa oficial, caso de licitação para aquisição de combustíveis com ausência da definição das unidades e das quantidades a serem adquiridas em função do consumo e utilização prováveis, cuja estimativa será obtida sempre que possível, mediante adequadas técnicas quantitativas de estimação, o que não é recomendável. Conta ainda a existência de cargos em comissão em excesso, quando comparado aos cargos efetivos. Isso é uma prática muito comum dos nossos legislativos municipais, em ofensa ao princípio da proporcionalidade. A Câmara Municipal, para os senhores terem uma ideia, possui 282 servidores, sendo 268 comissionados, equivalendo a 95,4% e 14 efetivos, ou seja, menos de 5% do total. Eu acho que já está chegando a hora do tribunal debruçar-se com um pouco mais de rigor nestas situações, não só com relação às câmaras municipais, mas igualmente às próprias prefeituras. Aqui nós fazemos admoestações aos senhores e recomendações ao gestor. Passamos também da análise dos balancetes contábeis, também com relação à parte mais voltada à administração de pessoal, quesitos de transparência pública, para já aqui verificarmos que não há multa pendente. No mérito, somos por aprovar, porque regulares, com ressalvas às contas da Câmara Municipal de Candeias, gestão do senhor Lucimeiro Jesus Magalhães Nascimento, com a multa no valor de R$ 3.500 e recomendações. É o voto, senhor presidente, senhores conselheiros. Em discussão, o voto do conselheiro Fernando Vitor, não havendo quem queira discutir. Em votação, senhores conselheiros que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Mais uma vez, Vossa Excelência, para relatar as contas da Câmara Municipal de Iraquara, exercício 2020, processo 10.306.021.
Aqui o gestor é o senhor Valmir Alves de Oliveira. Essas contas também ingressaram tempestivamente, estiveram em boa disponibilidade pública, cumprindo o que manda a lei. As anteriores do mesmo gestor foram aprovadas com ressalvas com multa de R$ 2.000 pelo conselheiro José Alfredo. O orçamento desta Câmara é de 2.382.000 fração. O acompanhamento da execução orçamentária, nada de muito importante a ressalvar. De sorte, senhor presidente, que somos no mérito por aprovar, porque regulares, as contas deste gestor, sem aplicação de multa, apenas pelas poucas falhas registradas no relatório anual. É o voto, senhor presidente, senhores conselheiros. Em discussão, o voto, conselheiro. Em discussão, o voto, conselheiro Fernando Vita. Não havendo quem queira discutir. Em votação, senhores conselheiros, que aprovam, permaneçam assim, contra, aprovado. Com a palavra agora, conselheiro Raimundo Moreira, para relatar o processo da Câmara Municipal de Entre Rios, processo número 10.227-21. Senhor presidente, senhores conselheiros, senhora procuradora, o gestor é o senhor Leandro Rocha Simões. Não integrou a matriz de análise do Ministério Público esse processo. As contas anteriores do mesmo gestor foram aprovadas com ressalvas com multa de R$ 1.000. Instrumento de planejamento, a lei orçamentária definiu 4.200.000 reais. No entanto, foram transferidos efetivamente 3.856.648. No acompanhamento da execução orçamentária, não acham-se consignadas ocorrências. De acordo com o termo de conferência de caixa, esse é o exercício com saldo. Essa importância é destinada ao pagamento de compromissos inscritos e res a pagar. E foi recolhido ao Tesouro, importância 19.409. Disponibilidade financeira res a pagar cumprido, artigo 42. Não há registro de débitos parcelados junto ao INSS e ao PASEP, conforme o ofício da Receita. Tempo foi apresentado demonstrativo de bens móveis e imóveis. Não houve diárias. Não houve pagamento de diárias, não há registros. As obrigações constitucionais legais foram cumpridas, total da despesa com o legislativo, despesa com a folha, despesa total com o pessoal. Controle de despesa total com o pessoal, também os 180 dias, houve um pequeno acréscimo de 0,19%. Subsídios vereadores de acordos, foram publicados o relatório de gestão fiscal, a transparência 657, relatório de controle interno está contento. Havia um registro de ressarcimento, porém, consulta a decisão proferida no recurso ordinário relativo ao processo número tal, verificou-se a exclusão desse ressarcimento antes como sanado o apontamento. As multas aqui ainda são com vencimento em 2021. De sorte que o nosso voto é pela aprovação dessas contas. Em discussão, o voto do conselheiro Raimundo Moreira. Não havendo quem queira discutir, em votação, senhores conselheiros que aprovam, permaneçam como se encontra, aprovado. Mais uma vez, Vossa Excelência, com a palavra para relatar as contas da Câmara Municipal de Livramento, Nossa Senhora, exercício 2020, processo 10.243-E21. O gestor dessas contas é o senhor Aparecido Lima da Silva. Ingressaram tempestivamente, o gestor fez a sua defesa. As contas anteriores desse mesmo gestor foram aprovadas com ressalvas, não tendo sido imputada multa ao gestor. Orçamento, 4.011.000. Efetivamente transferidos em duodécimos, 3.603.484. No acompanhamento da execução orçamentária, um registro a respeito de inelegibilidade de licitação e assessoria e consultoria contábil, mas dizemos aqui que sempre acatamos esse princípio da confiança,
do gestor, nesse caso especificamente, é demonstrativo de contas de razão, já falei os nodécimos, terminou o termo de conferência de caixa 140.890, foram efetivamente devolvidos à prefeitura. Não houve recolhimentos, não houve obrigações a recolher ao final, havendo, portanto, sendo cumprido o artigo 42. Houve demonstrativo dos móveis, móveis e imóveis, diárias 50.250, que correspondeu a 1,8% da despesa total com o pessoal. Os índices condicionados foram cumpridos, o artigo 29A, despesa com folha de pagamentos 61%, despesa com pessoal 2,9% da receita corrente líquida. No controle da despesa total com pessoal, não houve aumento de despesa nos 180 dias anteriores ao final do mandato do gestor. Subsídios nos vereadores está ok. Não havia, constando a lei que autorizava, porém, com a defesa, que a alegação do gestor foi desconstituído, que o gestor trouxe a lei, a qual autoriza, inclusive, o pagamento aos vereadores, o 13º salário e um terço de férias. A nossa lei regularizando a matéria. Foram publicados o relatório de gestão fiscal, a transparência 7,41. O relatório de controle interno atuou a contento. Multas e ressarcimentos não há. A transmissão de governo foi cumprido. Sorte que o nosso voto é aprovação com ressalvas sem multa. Em discussão, o voto do conselheiro Raimundo Moreira. Não havendo quem queira discutir, em votação, senhores conselheiros que aprovem, amanheçam com 5 contra, aprovado. Mais uma vez, a Vossa Excelência, para relatar as contas da Câmara Municipal de Muniz Ferreira, exercício 2020, processo 10.284, é 21. A gestora dessas contas é a senhora Maria Meire Mota Santana. Ela apresentou a sua defesa, justificativas. Também não integrou esse processo a matriz de análise do Ministério Público de Contas. Suas contas anteriores foram aprovadas com ressalvas, com multa de R$ 1.500. As contas sob análise e a lei orçamentária, R$ 1.145.999, sendo que efetivamente transferidos a título de duodécimos R$ 879.118,48. No acompanhamento da execução orçamentária, tem aqui o registro de casos de contratação de servidores sem concurso público para exercer atividades inerentes à administração, não sendo à época acolhida a alegação de que tais contratações visaram atender necessidade temporária e de excepcional interesse público, uma vez que 100% dos servidores atuais da Câmara são cargos comissionados. Entendo essa relatoria que, à luz do apontamento da terceira íce, no sentido de que 100% dos servidores são cargos comissionados, não se vislumbra a possibilidade de acolhimento das alegações do gestor, da gestora, para efeito de descaracterizar a ocorrência. E também um apontamento de caso de inserção incorreta e incompleta no SIGA. De acordo com o termo de conferência de Caixa e Bancos, a Câmara, seu exercício com saldo de 1.079, havia aqui uma inconsistência contábil. Nós estamos registrando, e houve uma devolução executiva da importância de 1.493. Em resposta à notificação, a respeito da inconsistência, a gestora trouxe aos autos demonstrativo de contas de razão, gerado pelo sistema próprio de contabilidade da Câmara, em face do que não poderá ser acolhido para efeito de descaracterizar o apontamento. As disponibilidades financeiras, houve cumprimento do artigo 42, por não remanescer reza a pagar no exercício. Os demonstrativos de bens imóveis importou em 30 mil, inexistindo registro na referida importância do demonstrativo de contas. Nós aqui não, a gestora não descaracterizou esse apontamento. Diárias, não foram realizadas despesas com diárias no exercício. As obrigações condicionais
foram todas cumpridas. Total despesa do Poder Legislativo, despesa com folha de pagamento, despesa total com pessoal, controle total, controle da despesa total, não houve aumento de despesa com pessoal. Subsídio de vereadores também de acordo, os relatórios de gestão fiscal com a defesa foram regularizados. A matéria de transparência é muito baixa, 1,57% na escala de 0 a 10. A gestora alega que a transparência, os relatórios de transparência dos demonstrativos estão em um determinado site que ela indica. Nós achamos que é insuficiente a informação, teve o endereço eletrônico alegadamente correto, deixou de ser pesquisado por nós. Havia desconhecimento do tribunal. Restando, portanto, mantidas as conclusões do relatório de contas de gestão acerca da matéria. Relatório de controle interno atende ao disposto na nossa resolução. Foram apresentadas declarações de bens, multas e ressarcimentos em resposta à notificação anual à gestora, todos os seus autos comprovantes de acolhimento, em três parcelas de uma multa de 1.500, não obstante seu vencimento refere-se ao exercício 2021. A transmissão de governo foi apresentado no relatório da comissão de transmissão. Só acho que o nosso voto é pela aprovação com ressalvas, com multa de R$ 2.000. Raimundo Moreira, não havendo quem queira discutir, em votação, senhores conselheiros que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. A palavra ao conselheiro Fernando Vita. Presidente, apenas para fazer uma correção, a senhora secretária, como sempre, muito atenta e diligente, diz que eu relatei o voto de Iraquara como aprovação porque regulares. Mas é aprovação porque regulares com ressalva, só para que Vossa Excelência faça essa correção com as minhas desculpas. Pois não, conselheiro Vitor. Secretário irá fazer Agradeço. essa correção. Então, para relatar o último voto do dia, conselheiro Raimundo Moreira, as contas da Câmara Municipal de Vitória da Conquista, exercício 2020, processo 10458-E21. Senhor presidente, senhores conselheiros, senhora procuradora, essas contas são do senhor Luciano Gomes Lisboa. Ficaram em disponibilidade pública, o gestor apresentou sua defesa. Esse processo não integrou a matriz de análise do Ministério Público de Contas. As contas anteriores do mesmo gestor foram aprovadas com ressalvas, com uma multa de R$ 2.000. Instrumento de planejamento, a lei orçamentária definiu orçamento de R$ 20.505.178,80. Mediante decretos executivos foram promovidas alterações. Havia uma inconsistência nos registros contábeis, de uma pequena diferença de R$ 10.000, que não foram acolhidas as alegações apresentadas para efeitos de caracterizar o apontamento, tendo visto que, ao contrário do alegado, as alterações orçamentárias, conforme decretos, cabendo aduzir que o total das alterações orçamentárias, conforme tabela constante na inicial, é aquela diferença mesmo. O gestor alega que foi um valor incorreto de uma alteração do QDD atribuída à portaria 036. No acompanhamento da execução orçamentária, não há registros de irregularidades. No demonstrativo de contas de razão, os duodécimos daquele valor previsto de 20.505.000 do planejamento foram transferidos 18.820.750 reais. De acordo com o termo de caixa, encerrou o exercício com saldo de 337.540. Não havendo evidência nos extratos de conciliações encaminhadas à devolução executiva da importância 396.432, o que foi feito com a defesa regularizando a matéria. Na disponibilidade financeira foi cumprido o artigo 42. O remanescente reza pagar de 92.486 com devido suporte em disponibilidades financeiras. Demonstrativo do bens móveis e imóveis
importa em 2.783, consistindo com escriturado. Houve diárias de 56 mil, apenas R$ 995, correspondente a 0,4% da despesa total com o pessoal. Os índices condicionais foram todos cumpridos. Os relatórios de gestão fiscal também foram publicados. Transparência pública conseguiu um índice razoável de 8,15% na escala de 0 a 10. O relatório de controle interno ele apresentou o resumo das atividades desempenhadas pela controladoria, a contento, fez detecção e correção de falha na execução orçamentária, multa uma de R$ 2.000, mais convencimento em 12/6/2021. Houve a transmissão de governo, de sorte que o nosso voto vai pela aprovação com ressalvas, sem multa. Em discussão, no voto do conselheiro Raimundo Moreira. Não havendo quem queira discutir, em votação, senhores conselheiros que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Nada mais vem a tratar. Flaquear a palavra, senhores conselheiros e a procuradora do Ministério Público. Não havendo quem queira usar, está encerrada a presente sessão. Um grande abraço, até a próxima.